Hey, que la fare il guai. Yeah.
igreja. Quero agradecer a minha amiga essa missão, uma oração muito forte. Na verdade, é uma missão do sangue, no meio de uma função muito enorme. Estou me dizendo, aqueles que na verdade sempre ou agradecem por este sangue são aqueles que não aceitam cair nas tentativas ou nas armadilhas do diabo. O brilho está espalhado no mundo. A responsabilidade está em vós. Deus vos confia. Se Deus vos dá o seu verbo para vocês espalharem os quatro cantos, é porque Ele sabe que vocês são capazes. E nunca deve se esquecer do firmamento que fizeste com Deus. Tá bom, Felipe? Deus que vos abençoe. Deus que não vos deixe mendigar. Que não vos falte nada, para que o seu nome seja bem enaltecido por seus filhos. Não seja nunca só. Muito obrigado pela vossa canção. Eu não sei se vocês também gostam de andar. Se for em sociedade, onde ir? Sim! Mesmo que digam roupas lavadas. Sim! Ok, então, se não forem solicitado, não sou eu vou sobreviver. Segundo o seu casal, nós já fomos prometidos, ainda não vimos nada, já passou uma semana, já passou duas semanas, porque todos os finais de semana o apóstolo está fazendo a paz do Cristo e vós sois convidados, tá bom? Obrigado, parabéns.